hoje, né, a gente está realizando a nossa terceira ação social, em comemoração principalmente aos 10 anos de atuação da MP Construtora na cidade de São Gonçalo. E pra gente é um prazer, é uma honra poder fornecer de alguma maneira um dia, um momento, né, de resgate da identidade, da dignidade da população de São Gonçalo através dessa ação. Então foram inúmeros serviços que aconteceram aqui hoje. É muito bom hoje ter uma empresa como a MP Construtora que contribui e colabora de forma efetiva com a população, diretamente com a sociedade. Então, esse dia foi planejado para a população. Agradecer, a gente sempre agradece a todos aqueles colaboradores, né, que participam. Hoje, no caso aqui, é a construtora MP, a Cruz Vermelha, que sempre participa conosco. Então, o interesse é nosso de orientarmos a nossa população e levar os serviços às comunidades mais distantes aqui do centro de São Gonçalo. Esse evento é um evento extremamente importante. Ele é um dos eventos mais marcantes, porque junta muitas pessoas, em que a gente possa realmente mostrar o nosso trabalho, a nossa responsabilidade social. E a responsabilidade social é uma marca muito importante dentro da MP. Ela nasceu com esse objetivo de promover também a melhoria às pessoas que nos cercam, às pessoas que fazem parte da sociedade em que nós trabalhamos. Nós vemos esse nosso trabalho tão bonito, o bem gerando o bem, isso nos fortalece para que a gente possa continuar enfrentando os desafios que a vida nos traz. Hoje aqui nós temos centenas de pessoas que estão sendo beneficiadas pelos serviços prestados, sem o qual, sem esse evento, não seria possível essas pessoas gozarem desse serviço. Então isso nos dá muita, muita alegria, os colaboradores ficam muito felizes, ficam muito satisfeitos em poder verificar que parte do trabalho é convertido também na responsabilidade social.